Olá, muito boa noite. Estamos começando agora sim mais uma edição do programa Conexão aqui pelo seu canal 4. Você me ouve aí em alto e bom som ou não? Nós estamos começando mais uma edição do Conexão, sempre em nome de Unimed Marília, cuidar de você. Este é o plano. Conosco também a Oral Sim Implantes Dentários, a rede de clínicas número 1 em implantes dentários no Brasil. Também está com a gente a Proeste Nissana Tiradentes 1268. Mês de dezembro, bônus de até R$18.000 na Frontier. Já pensou? Mas você tem condições incríveis no Kicks, Sentra, Versa, March, passe por lá. Porque quem compara, compra Nissan. O programa Conexão de hoje chega para falar sobre trânsito. E a gente tem a honra de receber aqui Marcos Farto, especialista em trânsito, que está aqui com a gente. Nosso parceiro aí ao longo desse ano também aqui no programa Conexão. Muito obrigado, Farto, pela tua presença aqui no programa Conexão de hoje. É aqui um dos nossos últimos programas deste ano, mas já te agradecer aí pela presença. Muito boa noite. Boa noite, Marcos. Boa noite aos assinantes, aqueles que nos acompanham. É sempre uma alegria, um prazer poder estar participando desse bate-papo, né? Trazendo atualizações, fazendo algumas observações e pontuando a prioridade que é a vida, né? O trânsito faz parte do nosso dia a dia, da nossa rotina, e é importante sempre trazer a informação, tirar dúvidas, e sempre, claro, né, com o objetivo final, que é a alegria de viver, né? Porque o trânsito, infelizmente, é cruel. É verdade. Aliás, a gente chega agora nessa época do ano, né, Farto? Que é um período aí, pelo festivo. Menos... festivo. É, relax, né? É, férias. Alguns, claro, vão trabalhar ainda, mas uma boa parte sai de férias e tal. Mas é um momento também que o trânsito acaba ficando mais intenso. Talvez não tão tenso, mas intenso. Eu diria assim, é um momento para desestressar, Marcos. Mas o conflito é tão grande que ele acaba estressando. Então, a pessoa que vai viajar, ou vamos para o momento atual, você vai ao comércio e não tem onde estacionar. Mas não é por uma ingerência administrativa, é que a cidade não foi projetada para isso. Então, eu já tenho que sair de casa sabendo que eu tenho que procurar um lugar para estacionar meu veículo. Outra questão, temos a facilidade dos motoristas de aplicativo. Então, já que eu vou ter uma despesa com o estacionamento, eu contrato um motorista de aplicativo, eu faço o giro da cidade financeiro, né, porque eu vou estar investindo, ele está captando, depois esse dinheiro é devolvido dentro da nossa cidade, é combustível, tudo faz acontecer, né? Mas gera aquele estresse onde você não encontra um local para estacionar. Depois eu vou para a rodovia, quero viajar, quero ir para um ambiente mais distante, né, o litoral ou outras cidades, e realmente outras pessoas pensam igual. Você vai para a rodovia, chega no pedágio, aquela fila enorme, aquele estresse, aí outras pessoas contratam um dispositivo para não ficar parando nas cabines de pedágio. Aquele dispositivo às vezes apresenta falha. E nós lá no CETRAN temos bastante julgamento desse dispositivo. As pessoas não sabem fazer recurso, mas é simples, é uma coisa muito simples. É só entrar em contato com a empresa através de um e-mail, pede um documento que houve falha no equipamento, pronto. Acabou o recurso, ali encerra. Mas as pessoas não sabem essa toada e acabam pagando a multa. Aí desce para o litoral, problema de estacionamento. Então, é assim, é um momento de desestresse, mas que também estressa. Mas se eu me preparo, eu não tenho essa preocupação. Eu já vou convencido que eu estou de férias, eu não tenho pressa, eu estou chegando, importante é isso. Então, se nós estamos nesse momento festivo religioso, né, que o Natal é uma data celebrada, é uma data cristã, é uma data celebrada para a família. Então, eu não tenho por que ficar indo para um ambiente para criar atritos. Depois, o Ano Novo já é um momento mais assim social, onde todos se reúnem, vão para a praia ou vão para algum lugar, algum ambiente, se reúnem. Alguns bebem, né? E aí é uma outra preocupação, ingerem bebida alcoólica, vão assumir o volante. Então, é um cenário que exige uma certa cautela, um certo respeito, uma certa convicção. Olha, eu tenho que ser consciente dos meus atos para ter todo esse retorno que eu busco. Eu quero desestressar e voltar pronto para um novo ano que se inicia. Você falou bem, né? A gente precisa se preparar, né? Tá? Até para esse momento de lazer, de relax e tal, é importante que você se prepare, tenha essa consciência que o Farto falou, quer dizer, olha, eu estou de férias, talvez
o trânsito seja intenso num pedágio, talvez a cancela não levante na hora que eu vou passar, enfim, talvez uma série de coisas aconteçam, mas vai na boa, vai tranquilo que você vai bem, né, Fato? Agora, falando aqui um pouco da nossa cidade em especial, né, nós tivemos aí algumas alterações. No trânsito, algumas colocações de semáforos, inclusive nas rotatórias, algumas rotatórias. Que análise você faz com relação a isso? Nosso trânsito, a gente sabe que o trânsito é um desafio para todas as cidades, né, Farto? E a gente percebe assim, o que eu vejo aqui em Marília ainda é uma dificuldade nessa coisa das ruas estreitas, né? E isso, eu não sei que tipo de solução a gente vai poder chegar um dia. Olha, nós entendemos que as coisas estão sendo feitas, né? As pessoas estão se mobilizando, o poder público está dentro daquilo que é possível fazendo o papel dele, mas é claro, sempre há alguma coisa para melhorar. Eu fiz um levantamento recentemente a respeito dos acidentes envolvendo a cidade de Marília. É surpreendente o índice de acidentes que trazem lesão corporal, deixa a pessoa debilitada, outras ficam até mesmo para toda a vida prejudicadas. Uma empresa de Marília se preocupou com isso, está fazendo um trabalho maravilhoso, começou um trabalho sério e isso foi participado em DURB. E nesse contexto eu entrei como alguém que está monitorando, trabalhando isso. E houve uma redução, embora não pareça, mas nos últimos 3 anos nós tivemos uma escala de mudança de acidentes de trânsito sem vítima. Vou falar esse sem vítima primeiro. De 4, 5 mil, de 3 mil, caiu para esse ano em torno de 800, 900 acidentes de trânsito sem vítimas. É um ponto positivo? É, mas vamos entender o contexto total, né? Marília foi pulverizada com semáforos. É claro, existem ambientes em que foi estranho colocar um semáforo naquela localização. Foi questionado em rotatórias. Não há empecilho para a colocação de um dispositivo em rotatória, mas é preciso ter uma certa cautela, porque a rotatória já é pequena e você ainda coloca um objeto, isso causa um atrito. Eu ainda orientei, passa um trator, tira aquela rotatória e deixa o semáforo. Seria uma coisa muito mais serena, mas com maior fluidez. Em outros ambientes era necessário sim. Mas faço uma pontuação, e acredito que o Dr. Valdeci vai receber com muita respeitabilidade. Marília, no trecho que está saindo para o município de Tupã, estão fazendo umas adequações, colocando flores ali. Mas colocaram flores que não são saudáveis para o trânsito, porque elas vão se tornar arbustos. E daqui 2 anos aquela vai virar uma parede. E isso não pode existir, porque você impede a visão do motorista, de repente é um acesso de pedestres que atravessam de um lado a outro e eles vão se esconder entre uma ramagem e outra. E pode existir ali um atropelamento, um acidente fatal. Então, eu substituiria aqueles cases, aqueles modelos que colocaram ali de jardinagem por coqueiros, árvores, elementos que não causassem um paisagismo de bloqueio para o motorista. E esses meio que fechariam ali? Ele vai florir aquilo lá. Se a ideia é essa, tudo bem. Então, tem uma finalidade. Olha, nós vamos impedir, colocamos uma parede verde ali com o intento de impedir a travessia de pedestre. Até aí tudo bem, mas mesmo assim há o risco. Agora, se não é esse o intento, eu sugeriria ainda no começo substituir aquilo, porque daqui 2, 3 anos vai ter que retirar tudo por condições desnecessárias. Para impedir a travessia, só se fosse cacto, né? Olha, o pedestre, ele arruma um lugar para passar. E olhe lá, né? Isso que eu ia falar. Cacto, e olhe lá, né? Então, com relação às questões de semáforo, houve sim uma mobilização enorme, mas eu ainda teria sugerido, ao invés de colocar essa quantidade de semáforos, investir nos atuais, colocando semáforos inteligentes. O que é esse dispositivo? Ele tem uma inteligência artificial que ele calcula o fluxo e ele automaticamente libera. Olha, aqui tem mais veículos esperando, aqui tem menos. Então eu reporto 10 segundos daqui para lá, porque dá tempo do trânsito fluir. Ele consegue já trabalhar nessa sincronia? Sim, ele gerencia isso de maneira muito tecnologicamente avançada, não causa tanto engarrafamento. Porque às vezes você chega num cruzamento, tem 2 veículos esperando e 20 querendo passar.
E nisso deu tempo, eu causo um gargalo por conta dessa mecânica que existe hoje do semáforo, de ficar parado, obstruindo, cumprindo o tempo, 30, 40, 60 segundos, e o outro passam dois veículos e fica livre, não tem mais fluidez. Então esse semáforo, ele já calcula isso, ele já tem essa inteligência artificial que acaba trazendo esse trabalho, essa fluidez. Que legal. Isso deve ser muito provavelmente via GPS e tal, né? Observa o trânsito. Não, ele tem sensores. São sensores mesmo que fazem isso. E é legal. Outra questão, Marcos, é a utilização de câmeras. Marília, hoje, câmeras em semáforo, são equipamentos não metrológicos. Então, você pode adaptar. É, nós temos percebido muitos veículos não respeitam mais o semáforo em Marília. Deixa eu pegar nesse ponto, a gente volta para falar exatamente sobre essa questão de semáforos, da falta de respeito, e a gente volta já, depois do intervalo, não sai daí não. Falando sobre trânsito com Marcos Farto, especialista no assunto. Rapidinho intervalo, sempre em nome de Unimed Marília. Cuidar de você, este é o plano. Oral Sim Implantes Dentários, a rede de clínicas número 1 em implantes dentários no Brasil. E também com a gente a Proeste Nissan, na Tiradentes 1268. Na Proeste Nissan, dá negócio. Até já.